É que saiu. Olá, amigos do Museu Esportivo. Estamos aqui com o Marinho, campeão do mundo, campeão da Libertadores, campeão brasileiro, campeão carioca. Marinho, que currículo invejável. E você aqui em Maringá com os amigos, né? Ô, oh, peraí, pô, jogando. Eu sou que estou com os amigos e também aqui eu estou chutando bola. Olha aqui, é do meu amigo, a camisinha preta, chutando bola branca e tal. É uma pessoa bacana e tal, que está aqui com nós aqui. É isso aí, fico feliz de rever você, cara, marcar de novo e tal. Vim batendo aquela bolinha com a gente e tal. Tem aqui uns 4, 5 daqui, entendeu? Que jogam também e tal. Jorginho, vem aqui, Jorginho, vem cá do lado. Ele joga também, mas você sabe o que acontece aqui? Ah. O problema aqui é que a gente tem que jogar lá atrás, é ou não é, meu cara? Nós temos que marcar. Tem que marcar pra mim fazer gol, Antônio. É mais de 10 anos marcando pra eles fazer gol, são todos artilheiros aqui. Como é que é jogar nesse time do Londrina Master aí? Ô, eu posso falar, ô Jorge, quantos anos? 10 ou 15? 17. 17 anos, entendeu? E tal. Pode falar uma coisa pra você? Eu acho que nunca perdemos um jogo, né, Jorge? 4 anos sem perder, meu. 65 partidas. Agora, hoje. Me responde você, por quê? O Marinho tem que marcar ou não na zaga? Ou tem que jogar na frente? Mas amistosos, Antônio Roberto. Hã? Jogos amistosos, sim. Acima de 50 anos. Eu sei que tá... 4 anos... Você tá jogando também, tá chegando, né? Jogos amistosos, assim. Os últimos 4 anos, 65 partidas invicta. É invicta, é impressionante. Agora, quando a gente vai jogar e o pessoal coloca a cara de 45, 39, 38, 35, aí a gente não conta. Ah, a gente perde. Correto. Posso falar? Ô, Jorge, fala do Marinho. O que, é que significa o Marinho, assim, o Marinho, essa amizade que você tem com ele e ele participar Marinho, ativamente do grupo de vocês? O Marinho é uma, vamos dizer assim, é uma relíquia que a cidade de Londrina tem. É um cidadão honorário, né? Já diplomado pela Câmara de Vereadores, pelo prefeito. É campeão do mundo, tricampeão brasileiro, campeão da Libertadores, campeão do troféu Ramon de Carranza. Se for falar o currículo do cara aqui, vai uns 20 minutos. E o Marinho, o que ele tem de título, conquista, ele tem de humildade. É um cara muito querido, é de um coração extraordinário. Onde tem futebol, ele vai comigo. Onde o Londrina Master está, ele está junto. E merece todo o nosso respeito, merece toda a nossa consideração e o nosso cuidado. Porque eu morro de medo quando o Marinho está em campo de acontecer alguma coisa com ele. Porque a primeira ligação que eu vou receber vai ser do Zico. Não, você imagina, né? Mas tem um de vez em quando o Zico fala assim, ah, Zico, cuida do meu canguru aí. Ele chama o Marinho de canguru. Então, cuida do meu canguru aí. Então, eu tenho uma obrigação e uma responsabilidade muito grande com esse jovem senhor de 67 anos aqui.